mãe de menina, adolescente nessa época do ano, praticamente enlouquece, não é, Cami? Sim, começa agora os debuts. É, e começa aquela função do vestido, aquela correria atrás dos vestidos, não só para os debuts, mas para as festinhas de 15 anos das amigas. E daí os pais às vezes também são convidados e a gente nunca sabe o que vai botar. E os eventos todos que envolvem o pré-debut, né? É. Então realmente tem dificuldade. E por isso que nós estamos falando disso hoje, porque aqui a Antonieta é uma loja especializada só em vestidos curtos, vestidos longos, mas vestidos para festa. Ou então para aquele coquetel, não é, Cami? E a gente separou algumas peças aqui para facilitar a vida das mães. Não é? Que são perfeitas para qualquer festa de 15 anos, não é, Cami? Exatamente. Ou até para um casamento. Claro que a gente está falando em festa de 15 anos, mas são vestidos que servem para uma formatura, para um casamento, para várias ocasiões, não é? Com certeza. Bom, gente, como vocês podem ver, a Antonieta resolve todos os nossos problemas e tem também os sapatos, ó. Todos nudes. Já sai daqui de look completo. Que sai de look completo. Então vamos começar por aqui, Cami. Acho que começa por ti aí, pelo branco. Tá. A gente separou um branco. Que é aquela debutante tradicional, não é? Exatamente. Para as debutantes, né? Lembrando que a gente já falou várias vezes, né? A gente tem confecção própria. Então esse aqui é um dos modelos que nós temos disponíveis. Mas também, se tiver alguma ideia, quiser trazer sugestões, a gente tá super aberta pra confecção. Assim, ó, gente, além da confecção própria, tem vestidos também pré-porter, a pronta entrega, não é? Exatamente. Então não tem como não se achar aqui na Cannes. Vem uma semana antes do evento, tem, acho. Inclusive em branco a gente também tem algumas propostas. E daí nós sugerimos aquela sandália maravilhosa, que sim, também tem assinatura Antonieta. Que bem ela alta, é meia linda pata, de morrer, né? Super e ela alonga, deixa a gente, combina com tudo. E assim, tu usa no debut com vestido branco e depois em qualquer outro. Né? E no dia a dia, com certeza. Bom, esse amarelo aqui bordado. Não, o que é esse amarelo? Esse Cami, é lindo. Você tem que mostrar vamos até as costas dele. Olha também. Só, meninas. Olhem que vestido lindo. De alcinha, bem fininho, bordadinho de pérola. Esse aqui, ó, super bonito pra uma formanda. E lindo também pra madrinha de debut, com né, certeza, que quer um vestido diferente, um vestido elegante, sem ofuscar a debutante de branco. Bom, aqui nós separamos dois lisos. Sim, porque é, né, o minimalismo também tá nas claro, mais adolescentes, elas então também têm gostado dessa olha proposta. Olha que é o decote desse rosa, um rosa antigo. Rosa antigo, rosa blush. Esse vestido tá incrível, ele tá incrível. Tem duas fendas, ele é todo lisinho, mas a gente pode fazer um cintinho pra marcar mais a cintura, tem separamos um decote bonito. Um metalizado pra ele, ó. Fica super lindo, elegante, ele tem fenda. Qualquer um desses sapatos aqui entra em qualquer vestido destes, com não certeza, é? Olhem esse vermelho, gente. Vermelho é um também, elas gostam lindo bastante. Esse aqui, ó, super clean o modelo, de alcinha, tem um nó, né? Tá super não, em alta. E o modelo bem sereia, bem sequinho também, é uma pra pedida. Pra aquelas que gostam um justo, não é? Exatamente. Não, e o que é? Ai, eu preciso é de um close nesse bordado aqui. O que é esse bordado? Lindo. Esse é um azul, que tom de azul é esse? Esse é o azul Serenity, né? Que tá super em alta. E ele pode ser confeccionado em qualquer cor, inclusive no branco. Já pensou que lindo pra uma debutante? Não, maravilhoso, até pra uma noiva. Pra uma noiva, não, enfim. N possibilidades na cor que a cliente quiser. Pois é, hoje nós estamos falando, então, para as debutantes, para as mães de debutantes. Então, aqui a gente encontra vestido para todos esses eventos que elas têm que cumprir. A um preço super justo, não é? Que isso eu acho que é muito importante a gente com falar, certeza, não é, Cami? Apesar da loja estar localizada num ponto super nobre aqui de Porto Alegre, que é o Moinhos de Vento, na Rua Barão de Santo Ângelo, a Cami trabalha com preços justos. Tem, então, peças à pronta entrega e também tem peças sob medida. Aqui, se não se achar, tu não te acha em lugar nenhum, né, Cami? A verdade. Cami veste desde a daminha até a noiva. E a gente espera todo mundo aqui na Antonieta, que fica na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Direto aqui do Pedro Toigo. Gente, esse meu afiliado, ele não tem mãos a medir quando a gente fala em criatividade, né, Pedro? E nós queremos hoje falar para vocês a respeito dos materiais que podem ser usados num sapato Pedro Toigo, não isso, é, Pedro? As pessoas sempre relacionam o teu trabalho só ao piton. Pois é, na verdade o meu forte é, porque hoje tá fazendo. Hoje ele simboliza quase 90% da minha produção. Mas eu tô
querendo desenvolver outros materiais, porque o que que acontece, eu tô vendo que, digamos assim, tanto por mim, quanto pelas minhas clientes, quanto por um monte de outras pessoas que vêm, estão saturando um pouquinho o piton. Por exemplo, assim, por mais que amem que seja um material duradouro, um material bonito, tem muitas clientes que já tem muito e muitas cores. E a cliente, ela se preocupa em ter o design, pelo amigo. Não exatamente. É tanto a questão e do eles podem ter o detalhe, entendeu? Eles podem ter um detalhe de piton. E eu também quis fazer uma linha para que outras Existe bota mais incrível do que essa. Eu posso dizer porque eu tenho uma dessa. Só que a minha é metalizada. Eu não tenho mais. Não existe conforto maior. E olhem o que é esse verde, Pedro. Essa cor é linda. A gente não sabe dizer qual é a mais linda. Eu tô encantado com a preta. Olha essa preta. Com salto de pirarucu. Com o salto de pirarucu pra aquelas mais, assim, tradicionais que não gostam de usar tanto. Mas mesmo assim, ela não é tradicional. Não. Mesmo quem não quer usar tanto na cor, ela é uma bota diferente. E o bacana é que ela fecha direitinho na panturrilha, na canela, né? Ela tem um recorte ela bem fica bonito no pé. E além de ser super confortável, olhem a marinho. Se não é maravilhosa. Ela é linda. Olha que é o salto. Essa daqui eu gosto bastante, que essa daqui é uma pelica. É a mais icônica que todo mundo tem que ter. E olha ela que pelica gostosa, ela não é, Pedro? Isso é pra mostrar pra vocês que a gente pode amar um produto do Pedro e pedir no outro material também. Dá pra Por exemplo, olhem essa bota aqui. Pedro, vamos pegar aquela outra que é igual, só que essa daqui. Uma preta, para as pessoas verem como ela fica completamente. É verdade, vamos botar uma do lado da outra. Olha aqui, ó. Essa aqui é em couro e essa é em piton, ó, gente. É outra proposta. É outra proposta, mas a gente, como que a gente quer o desenho do Pedro? Tanto faz tanto se faz. É em piton, sem e ela pirita. Fica linda, tu viu mesmo? Olha como ela fica linda de morrer. Ela fica muito diferente. Incrível, ela tem esse aspecto, parece uma meia, né? E ela fica totalmente diferente, ó, é gente. Outra proposta. E também, assim, por exemplo, pra quem às vezes não tá disposto a pagar por um sapato de piton, vale muito a pena, porque o custo dessas peças menor, em couro dá uma boa diferença. Ó, olha, a gente baixa quase 40%. Tem o solado laranja, tem o desenho do Pedro, tem a assinatura do Pedro Taigo aqui dentro. O que, que a gente pode querer mais? É linda também, eu tô gostando bastante de brincar com outros materiais. É isso aí, gente. Então, assim, ó, aqui no Pedro dá pra viajar. Você vem com a ideia e o Pedro, ó, a gente faz o que tiver que fazer, né, é Pedro? É verdade. Pedro Taigo fica aqui, o showroom do Pedro aqui em Porto Alegre, é na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, no Beco da Barão. A gente entra naquele beco charmosíssimo aqui em Porto Alegre, no fundo do beco, subindo a escadinha, tá o Pedro. E semana que vem, é claro que eu tô aqui pra mostrar as novidades.